Bom dia pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos à B3, a 10ª edição do ENEF, a Semana Nacional de Educação Financeira, e que bacana a escola está aqui. Sejam bem-vindos, já conheceram o museu ou vão conhecer o museu? Boa, não tinha dia melhor para vocês visitarem a B3, que a gente está celebrando essa semana, a Semana da Educação Financeira. Então, obrigado pela presença de todos, de novo sejam todos bem-vindos. Eu gostaria desde já, agradecendo a presença aqui da CVM, da Comissão de Valores Mobiliários, a Nathalie Vidual, responsável pela Superintendência de Orientação e Proteção ao Investidor, ao Banco Central, Marcelo Ango, obrigado pela presença, Ministério de Previdência Social, Narlon, muito obrigado pela presença, também Previc, Alcinei Rodrigues, muito obrigado também pela presença, também a SUSEP, também o Ministério da Previdência Social, que olha para o futuro, né, como a Previdência. Então, esses entes todos juntos atuando para a educação financeira. E em educação, quanto mais, melhor, né? Mais conteúdo, mais agentes, mais ações, porque a gente precisa alcançar muitas e muitas pessoas. E falando da B3, eu vou começar citando algumas iniciativas que a gente faz. Então, primeiro é o MUB3, que é o Museu da Bolsa. Já vocês vão conhecer. A gente fez aqui no mezanino uma história do mercado de capitais que começa desde 1850. Naquele espaço ali onde é a praça, onde todos se uniam, se encontravam para comprar e vender, e depois passando por todas as tecnologias que a gente vem colocando à disposição do mercado. O MUB3, a Cris, eu sempre falo esse número, ela me olha, fala assim, Felipe, é esse número, Cris? Fala, já são mais de 30 mil pessoas, desde agosto do ano passado, que visitaram já o museu, mais quase 300 escolas, né, Lu? Quase 300 escolas que já vieram conhecer parte dessa história. Também lançamos aqui, cadê? Eu vi a Leandra por aqui, não sei se ela está aqui com a gente ainda, a Lê, que lançou o Bora, a gente fez o lançamento do Bora Investir, que é um site, Bora Investir, que você vê notícias, vê conteúdo sobre educação, diversas matérias, então personagens do mercado financeiro, para vocês acompanharem essas notícias. Também temos um hub de educação, convido todos depois a entrarem e visualizar o hub de educação financeira, é o edu.b3.com.br, tem mais de 500 conteúdos disponíveis nessa plataforma, já ultrapassamos mais de 2,5 milhões de acessos. As redes sociais, recentemente lançamos também, não poderíamos ficar de fora, fizemos o lançamento do TikTok, já com acesso muito grande de pessoas, olhando para esse conteúdo. Então, vocês vejam que a gente tem diversas plataformas que é para ir atingindo e alcançar o máximo e o máximo de pessoas para que a gente possa levar por esse mundo da educação financeira. E a B3 Social, na frente da educação financeira, também apoiamos diversos projetos, né, que implementam currículos, realizam formação de professores, promovem atividades de educação financeira nas escolas públicas de todo o país, totalizando mais de 5 milhões investidos nos últimos 2 anos, e a gente tem um cálculo aqui que já impactou mais de 570 mil alunos de escola pública. Bom, diversos canais, não podia faltar o mais recente, estou com os amigos aqui da Microsoft, a gente vai lançar uma iniciativa do ChatGPT para também ter informações e como que a gente vai contribuir educação financeira por mais esse canal, para que a gente tenha, de novo, mais e mais pessoas que sejam impactadas pelo conceito da educação financeira. Então, gostaria de deixar um agradecimento especial aos nossos parceiros, que abraçam há tantos anos essa missão de difundir a educação financeira com informação de qualidade. Então, muito obrigado, parceiros, muito obrigado. Bom, agora vou chamar aqui comigo ao palco a Nathalie Vidual, da CVM. Obrigado, Nathalie. Olá, bom dia a todos e todas. Eu vou tentar ser breve na minha fala, porque eu acho que está todo mundo aqui com a expectativa de tocar a campainha. E o meu discurso está bastante alinhado com o do Felipe também. Então, gostaria de começar dizendo que a CVM, na qualidade de coordenadora atual do Fórum Brasileiro de Educação Financeira,
Tenho um prazer enorme e uma alegria muito grande de anunciar o início da 10ª Semana de Educação Financeira, 10ª Semana ENEF, nossa 10ª edição, e a gente vai continuar com um tema central, resiliência financeira. Vamos dar continuidade a esse tema que já foi trabalhado no ano passado e a gente vai abordar esse atributo sobre diferentes aspectos: do planejamento, dos investimentos, do consumo, da seguridade social. E eu gostaria de dizer que a CVM também tem um canal em diversas mídias sociais, que é o CVM Educacional. Gostaria de convidar todos a curtirem esse canal e as nossas páginas. E essa semana, no canal do YouTube, a gente vai promover uma série de lives muito interessantes com nossos especialistas, os analistas mais feras da CVM, de todas as superintendências. Vão estar comentando temas muito atuais relacionados à educação financeira. Então, gostaria de convidar a todos a participar das nossas lives ao longo dessa semana. Bom, a gente sabe que a educação financeira é alguma coisa que a gente constrói, a gente implementa todos os dias, pouquinho por pouquinho. É uma atividade contínua, um trabalho de formiguinha, mas que a longo prazo dá muito resultado. E os números da própria Semana ENEF dizem muito a esse respeito. Quando a gente começou lá atrás esse projeto, em 2014, era algo ainda muito incipiente. A gente começou com 170 ações, iniciativas, impactando a vida de 5 mil pessoas apenas. E quando a gente olha as estatísticas de 2021, a gente vê que os números são outros. Os resultados são muito mais robustos. E isso é fruto de muito esforço, dedicação, auxiliados também por uma digitalização em massa, especialmente na época da pandemia, que permitiu que a gente escalasse todo esse projeto de levar a educação financeira pelo Brasil. Então, a gente já está falando em mais de 4 mil ações e eventos ao longo da Semana ENEF, mais de 100 milhões de pessoas alcançadas com esses eventos e praticamente todo o território brasileiro envolvido nessa campanha. Mas a gente ainda tem muito trabalho para fazer, isso é a única certeza que a gente tem. E seguindo a linha do que o Felipe falou, é por isso que a Semana ENEF ela é muito importante, porque ela é uma estratégia coordenada de esforços. Então, a gente vê diversos agentes públicos e privados se unindo em torno de um objetivo comum essa semana, que é difundir educação financeira. E a gente faz essa estratégia coordenada para plantar uma sementinha, impactar a vida de diversos jovens, mulheres, adultos, crianças, para que eles entendam que é possível desenvolver conhecimento, atitudes e habilidades voltadas para tomar decisões financeiras de forma inteligente. É possível se capacitar, é possível ser dono das nossas próprias decisões financeiras. Então, gostaria de agradecer a todos aqueles que estão contribuindo para a gente difundir uma série de ações e iniciativas ao longo dessa semana. E deixar aqui uma frase de impacto, porque eu acho que um país que poupa é um país forte economicamente. É um país que cresce. Então, a gente precisa estimular essa poupança. Eu gostaria de agradecer a B3, uma grande parceira, cujo apoio foi fundamental para que a gente pudesse realizar a abertura da Semana ENEF. Então, muito obrigada aos colaboradores da B3 e também os colaboradores da CVM que colocaram essa campanha de pé. E agradeço a todas as autoridades aqui presentes, os demais membros do Fórum Brasileiro de Educação, que tanto engrandecem também essa semana com as suas iniciativas. Agradeço as cooperativas, as escolas, as universidades, que também têm trabalhado ativamente para colocar a campanha de pé. E eu não poderia deixar de agradecer também aos meus antecessores. José Alexandre Vasco, que dedicou mais de 17 anos da sua carreira profissional para promover educação financeira
no mercado de capitais, a Andréia Coelho, que no período de transição trabalhou ativamente, arduamente para continuar com todos esses projetos e esforços. Meu muito obrigada. A gente assume a gestão agora com o propósito de dar continuidade a esse caminho que foi muito bem pavimentado. Então, a gente vai melhorar o que precisar ser melhorado, vamos dar continuidade e vamos ampliar o alcance das nossas ações por meio de parcerias. A gente conta com o apoio aí dos nossos parceiros para isso. Então, desejo um excelente evento para todos e aproveitem. Muito obrigado, Nathalie. Bom, vamos lá para o toque da campainha. Só que, como sempre, eu tenho uma tradição que eu quebro o protocolo, eu faço uma bagunça nesse toque da campainha. Tinha poucos nomes, mas eu vou querer fazer um toque da campainha bem especial, porque educação, quanto mais agentes, quanto mais pessoas, mais representantes, maior o alcance. Então, eu já começo aqui com a Nathalie, representante da CVM. Gostaria de chamar o Gilson e a Andréia para virem aqui também. Da B3, Cris e Marina, em nome de todos do time de educação, do time aqui da B3, vem para cá também. Gostaria de chamar Narlon, do Ministério da Previdência Social. O Alcinei, também da Previc, vem para cá. Marcelo, do Banco Central, vem para cá também. Deixa eu ver, vamos fazer, porque aqui tem que estar todos representados. O Marco estava aqui, da PIMEC, eu chamei, não sei se está você. Marco, está por aqui? Representante da PIMEC? Não? Não. Deixa eu ver, a Fabíola da Ambima está aqui também com a gente, vem cá. A Ambima tem um trabalho também, está aqui. Ô Marina, você me falou uns nomes que... Cadê a Fabíola? Vem para cá, não fica com vergonha não. Vem aqui, que é um grande parceiro Ambima nosso também. Representantes do Fórum Brasileiro de Educação, vem para cá, representantes do Fórum. Vem aqui também a Juliana está aqui do Banco Central, cadê você? Está tomando café? Não fica. Vem aqui com a gente também. Não me deixem esquecer de ninguém, hein? Me ajudem aqui. Boa, Ju, vem para cá. Cria um representante da Escola Estadual Barão Homem de Melo, que a professora Lia está aqui. Vem cá, professor. Legal, muito bom. A turma está tentando nota boa, batendo palma para você. É. Professora de matemática, é. Turma bem esperta. Tem um representante do Instituto Federal de São Paulo, acho que é o professor William. Vem, tá, cadê o professor? Boa, professor. Professor de quê, professor William? Química? Nossa senhora, hoje nós estamos aqui exatas na veia, hein? Deixa eu ver, esqueci de algum representante, Marina? Planejar está aqui também, um representante da Planejar, vem para cá, por favor. Eu falo que eu quebro o protocolo. Cadê? Professora Vera, vem para cá também. Falamos de iniciativa de educação que conta com ações e mais ações e mais ações. Professora tem que estar aqui com a gente também. O que mais? Cris, Marina? Não? Então vamos lá. Funciona assim, turma, a gente faz, começa a contagem regressiva do 5, 4, 3, 2, 1, aí eu conto com vocês para a gente fazer gritaria, bagunça, tá bom? Vamos lá, vem para cá vocês, aqui, Cris, chega mais aqui, podem vir mais. Ó, a gente está se vendo no vídeo ali na frente, ó, então dá para a gente se coordenar por ali, ó, por aquele vídeo ali. Vamos lá, Lelê, solta aí. 5, 4, 3, 2, 1, vamos lá! Semana ENEF!